vídeo de hoje temos uma brincadeira super divertida que é Slime com massinha! Yeah! Então quem quer ver como vai ficar? Bora nessa! Bem-vindos ao meu incrível universo! Aqui a diversão nunca acaba. Eu sou a Rafa e essa é minha mãe. Ei galerinha, eu sou a Drica, tudo bem com vocês? Vamos começar mais antes. Deixe bastante like, Se inscrevam. ative o sininho. Também compartilhe para o meu canal crescer. Sim, pessoal, então vamos começar esse vídeo, Rafa? Sim, e também é a primeira vez que a gente vai fazer com massinha, né? Slime com massinha, né, Eu Rafa? tô ansioso. E aí, pessoal de casa já fizeram um slime com massinha? Nós vamos testar aqui pra ver se dá certo. Será que vai dar certo? Eu acho que sim. Posso começar? Podemos. Vamos lá. Primeiro a Cola, que é o item mais importante. O Rafa quer usar a cola branca, eu vou usar uma cola transparente. Vamos lá. Botar um bocado de cola aqui, né, Rafinha? É um bocadão. Só faltou, sabe o quê? A gema aqui. Você não quer pôr mais? A mamãe colocou mais. Não, vou colocar. Só faltou a gema aqui pra virar um ovo. Ovo. Pronto. Pronto. Agora Vamos escolher a massinha. Qual que você quer? Eu acho que eu quero a rosa. Você vai cuidar? Gente, será que vai dar certo? Eu vou picar ela. Tão Eu cheirosa. vou pegar. Tomara que ela esse azul. dissolva. É, esse Eu acho que eu vou usar azul duas, a difícil. rosa e a vermelha, pode? Eu acho que pode. Vamos lá, gente. Ai, não dá pra tirar esse azul. Dá, deixa eu Tirou um azul. Vou fazer vermelho e o Rafa azul. Azul e rosa é rosa. Rosa e vermelho. É. Azul claro com azul um pouco mais escuro. É. Pronto, eu já piquei meus pedacinhos aqui dentro da minha cola. Cola que vai virar mais slime. Vai virar um slime. Posso começar a mexer? Pode, a gente tá fazendo tipo um bolo de Gente, slime. parece que ela não dissolve. Os pedaços estão aqui, acho que eu vou ter que dissolver com a mão se ela não dissolver, não é, Rafinha? É. Tem que só Bom, tá soltando uns pedacinhos aqui, mas... Ixi, não sei se essa massinha é boa não, hein? misturar mesmo. A massa com colher. Não é? Ela não dissolve, não é, Rafael? Pessoal, olha o meu slime. Olha que Uau! legal, né? Vai dar certo, Eu Rafa? acho que sim, né, E vocês? pessoal? Isso, e vocês, pessoal de casa, acham que vai dar certo a nossa slime com essa massinha? É. Bom, essa massinha não tá querendo dissolver, não. A massa assim, ó. Olha, a do Rafinha tá dando mais certo que a minha. Aí eu vou colocar, sabe o quê? A escala. Não, vou colocar o ativador para ela começar a endurecer. Depois eu acho que eu vou apertar ela com a mão para ela misturar. Eu também, boa ideia, Não é, né? gente? A gente pega com a mão quando a slime É, fica e aí pronta, acaba né? de dissolver esses pedacinhos na massinha. Uhum. Gente, nós não estamos usando corante porque a gente achou que a massinha fosse dar cor para nossa E slime. tá dando cor pra slime, É, né? tá Mas começando um meio rosinha aqui, muito clarinho. o meu tá ficando tipo um flocos. É um tipo meu Ó. sorvete é flocos azul. Flocos azul. Aqui, ó, tá virando uma Mas tá Uma quase geleca ativando, aqui, pessoal. Tá quase ativando. Vai ativar? Gente, torce aí, tá? Torce aí para as nossas slimes darem certo. Hashtag ó. Rafa Flocos. Hashtag Drica, pedacinhos de... Massinha. Pedacinhos de massinha. Rimou. A do Rafa tá mais bonitinha que a minha na cola branca. Tem que disfarçar mais, né? Disfarça mais. Vamos pegar um pouquinho, né, gente? Ativador. Será que eu vou precisar de mais também? Ó, pessoal de casa, se der certo aqui, aí vocês podem fazer aí, tá? Pra não desperdiçar material. Né, Rafinha? Quase lá. É um teste, vamos ver. Ai, massinha, eu tô contando com você, né, Rafinha? Vamos, massinha! Hashtag massinha azul! Hashtag massinha rosa. Ficou esquisito.
Tem slime. Calma. Olha a minha. Olha. Fica E aí, pessoal de esquisita. casa, olha que coisa que tá virando. Vamos ver, vou colocar um pouquinho mais de ativador. Nosso ativador, gente, pra quem ainda não sabe, a gente usa água boricada com um pouquinho de De bicarbonato. bicarbonato de sódio. A minha tá ativando. Isso, eu tô achando que a minha vai ficar dura agora, que virou uma pasta, gente. Será que vai dar pras brincadeiras, Rafinha? Sim. Tomara que dê certo. Acho que eu vou enfiar minha mão aqui dentro, gente. Vamos Já? começar a misturar com a mão. Porque, olha, eu quero ver se dissolve. Essa massinha não dissolve. A minha olha. dissolveu. A do Rafa tá melhor que a minha. Nessa cola transparente não deu muito certo, não. Eita, Você vou até o pedaço pra Olha, fora. Rafa. Olha a minha. Deixa eu ver. Tô virando O Rafa tá com medo de menta. enfiar a mão lá dentro, hein? E a mão aí dentro, menina? Nossa, nem ativou nada. A minha tá bem pregueta ainda. Vamos ver quanto tempo essa massinha vai levar pra ficar pronta. Massinha Essa com slime. É, essa massinha com slime. Ai, tem câmera de ativador. Cheirosa tá, que essa massinha ela é muito cheirosa. Ah, minha tá ativando agora. Ai, gente, esqueceu dos glitter. Glitter. Ai, coloca aqui pra mim. Ixi, como é que nós vamos fazer com os glitter agora? Ai, tem Vou problema. abrir aqui com a mão só. Será que eu consigo abrir também? Eu poderia ter deixado fechado isso primeiro. Vermelhinho, pra combinar com a massinha que eu escolhi. Eu não consigo fechar. Ah, como é que eu vou fechar isso? Peraí, Rafinha. Não sei. Peraí, segura aí, para não cair. Pronto! Deixa eu Já não mexe essa vasilha, né? Segura aí, também. Olha que esquisito, né? Opa, tirei. Tá me melecando aqui. Pronto. Agora o meu faz Gente, agora ela vai ficar bem mais bonita com glitter, né, Rafa? Já tava bonita cor de rosinha, agora vai ficar brilhando. É, meu também, meu é azul. Pessoal, nossas slimes ficaram prontas! Ficaram bem macias, E gostosas, muito né? esticosas. Ela estica muito. Ih, arrebentou, mas ela tá esticando. Agora a gente vai para as 3 brincadeiras. Primeira brincadeira é Pula corda! Então, mamãe vai começar. Sim, vamos lá, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Chegou a 15? Chegou. Então Nossa. tá, 15. Agora é Tá a um vez pouco do mais Rafinha. molenga. Ela acabou esticando muito, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Ela ficou tão fininha de um lado e não deu, né? É. Só faltava 3 pra te alcançar. Ah, quase que empatou. É. E a segunda brincadeira, que É o pessoal de balão. casa eu sei que gosta, é Balão de slime. Eu vou começar. Você começa? Então vai, Rafinha. Muito legal. Esse daqui. Gente, a slime do Rafa ficou muito bonita. Obrigada. Nossa, que acertei. Quase que vai em cima. Que lindo, hein, Rafael? Sabe? Agora é minha vez. Vamos ver se vai dar Slime certo. da mamãe. Igual a do Balão da mamãe. Rafinha. Gente, ela tá muito grudenta ainda, mas vamos ver se vai dar certo. Vamos lá? Vou te dar ajuda. Quem ganhou? Cresceu muito. Acho que o Rafa ganhou, não foi, gente? O dele foi maior. Você ganhou a primeira, eu ganhei a segunda. Muito bem. Vamos ver quem que vai ganhar a terceira. Agora é a mais esperada, que é a brincadeira dos monstrinhos de slime. Ah. Pessoal, agora a gente já chegou com os materiais monstrinhos. Isso, não é? Kit de enfeitezinhos. Então vamos fazer um monstrinho bem bonitinho, Sim, Rafa. vamos lá. O que eu vou fazer? 3, 2, 1 E já! Eu já sei o que eu vou fazer. A menina tá esticando muito. Vou fazer um estilingue. Estilingue estica, né? Estilingue estica. Nossa, o que será que eu vou fazer, gente? A sua é uma estrela? O Patrick Estrela! Do Bob Não, mas eu não queria Esponja. fazer o Patrick, não. Não é o Patrick. É um monstrinho diferente. Tá. Parece Patrick.
parece uma estrela, mas não é uma parede. Então vamos colocar os olhinhos. Tá bem difícil. Eu vou colocar mais ovos, gente. Ai, vou colocar. 3 olhinhos. E pronto. E uma boca verde. Acho que eu vou colocar uma boca bem grande. Eu vou colocar uma boca também bem grande. Esse é azul. Não, Eu vou colocar um Rosa. nariz de pelota desse. Ou desse. Acho que eu vou colocar esse. olha meu monstrinho. Ai, que lindo, gente! O Engraçado monstrinho da também. Rafa tá muito fofo. E agora eu vou colocar umas bolinhas aqui. Ai, eu não sei o que eu escolho, não dá pra ver direito. Eita, quase botou. Acho que tem que ir aí, Rafinha. Mas é muita coisa. Gente, é muito legal fazer monstrinho de slime, não é, Rafa? Muito legal. Vocês já fizeram aí, gente? Quem já tá acompanhando o canal do Rafa há mais tempo? Vocês gostam dessas brincadeiras? Escreve aí, deixa aí nos comentários pra gente poder saber a opinião de vocês sobre os nossos vídeos, né, Rafinha? É, mamãe, qual é o nome disso? Ah, isso é de fazer enfeite de miolinho de florzinha em artesanato. Mas eu não sei o nome, gente. Ah, tá. Gente, do Rafa ficou muito lindo, ficou um monstrinho diferente. Meus trinchilinhos. Pronto, acho que o meu tá pronto. Deixa eu ver se eu ponho mais alguma coisa. Mas o meu só precisa de um Eu ponho vermelho. lacinhos. Acho que eu vou pôr lacinhos aqui, né? Preciso mais de um vermelho. Nas anteninhas dele. Pronto, mais um vermelho. Pronto. Meu monstrinho tá pronto. Acho que ele ficou bonitinho. O que, que vocês acham? Já estão vendo aí na telinha o meu? O meu aqui. Que gracinha, gente. Veja aí os nossos monstrinhos. Deixa aí nos comentários quais vocês mais gostaram, né? É. Né? Hashtag Rafa, o monstrinho estilingue. Aí tá mesmo parecendo um estilingue. Hashtag Drica, o monstrinho estrela. Oh, é a mesma coisa que eu. Pessoal, este foi o vídeo de hoje, não é, Rafinha? Sim, foi muito legal. Foi muito legal e divertido sim. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por estarem aí do outro lado prestigiando o canal do Rafa. Ah, Sim. Então, gente, o vídeo vai terminando por aqui. Mas antes, antes- deixe bastante like, se inscrevam. ative o sininho. Também compartilhe pro meu canal crescer, crescer, crescer. Sim, gente. Assistam os vídeos aí por inteiro, ok? É muito Sim. importante pra gente, não é, Rafinha? É. E divulguem também. Quem não se inscreveu, por favor, ativem aí, ó, o Só inscreva-se apertar e o o botão sininho também. inscreva, né? Isso. Então, Então tá, um beijo no coração. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, Tchau. gente. Beijo, obrigado pela presença de vocês aí no canal do Rafa. Muito Foi legal. muito legal. E também eu posso ir pra longe com meu monstrinho estilingue, porque ele pode me lançar. É só o Rafinha pra longe. Tchau. Que legal, tchau.